Pra quem não sabe, meu aniversário é no dia 5 de agosto e já de antemão quero agradecer primeiramente a Deus a oportunidade que Ele me concede de completar mais um ano de vida, a minha família e aqueles que lembraram de mim pelas redes sociais, mandando uma mensagem, e os que não lembraram, só lamento de não saberem cultivar uma amizade. E isso é muito triste, né? Então, deixa pra lá. Aproveitando aqui a oportunidade, se você tá chegando pela primeira vez, se inscreva aqui no canal e um beijo. Muito obrigada a todos pela visualização deste vídeo e tchau! Festa!